Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou contar pra vocês algumas historinhas da Bíblia. Espero que vocês gostem. A historinha que eu escolhi pra hoje é a história de João Batista. Vocês conhecem? A história é assim. Maria, mãe de Jesus, tinha uma prima que se chamava Isabel. Aí as duas combinaram que quando a Isabel engravidasse, ela ia fazer uma grande fogueira à noite para Maria saber que ela tinha engravidado e ia ter um bebê. E quando essa criança nascesse. Ok, essa criança nasceu e acabou ganhando o nome de João. E Maria engravidou também, só que ela engravidou de Jesus. E eles eram primos e amigos, né? João Batista cresceu. Quando ele ficou um pouco maior, quando ele já era um pouco mais adulto, ele começou a batizar as pessoas. Porque ele falava, se vocês se batizarem, vocês vão esquecer os seus pecados. E ele batizava todos. Ele tinha pessoas que seguiam ele, que a gente chama de discípulos, e estava lá, ele ensinava a lei do amor, ele falava para as pessoas redimirem seus pecados. Ele veio um pouco antes de Jesus, nasceu um pouco antes de Jesus, para poder preparar, né, entre aspas, para as pessoas saberem mais ou menos o que era, para depois Jesus chegar aqui na Terra e falar um pouco mais aprofundado. Mas João Batista que começou. Daí ele falava para as pessoas redimirem seus pecados, tal. Um dia, certa vez, existia um rei chamado Herodes. E ele tinha um irmão, que era casado com uma princesa chamada Herodíades. Esse rei resolveu casar-se com a mulher do seu irmão, que já era casada, com a princesa Herodíades. E ela aceitou. E eles casaram. Então ficou o rei Herodes e a rainha Herodíades. E toda vez que eles se encontravam, João Batista e o rei e a rainha, João Batista falava, olha, vão se batizar porque vocês pecaram, vão se batizar. E a rainha ficava com muita raiva disso. Uma vez o rei chamou João Batista para conversar, normal, no castelo, e pediu que ele fizesse uma magia. Ele achou, meu Deus, como é que eu vou fazer essa magia? Ele sabia fazer, só que ele não quis fazer porque o rei estava mandando ele fazer. Como é que ele ia fazer? Não dava, né? E ele não fez. Ele falou, enquanto vocês não redimirem seus pecados, não forem se batizar, eu não vou fazer a magia para vocês. Ok. Ele foi preso por 2 anos. Ficou lá. Prenderam ele. A rainha falou pro rei, prenda ele. Ele ficou preso por 2 anos. E aí, os discípulos dele, os seguidores dele, levavam comida, água, alguma coisa pra ele fazer, né? Tipo, um copo de água pra ele beber, um prato de comida, um travesseiro, um colchão, né? Alguma coisa pra ele se sentir um pouco mais confortável. Ele emagreceu, ele ficou feio, doente. Um dia, o rei resolveu dar uma festança no castelo. Chamou um monte de reis e rainhas de outros países, chamou muita gente. E tava lá, dançando, e cantando, dançando, comendo e bebendo. Tava se divertindo. Daí, ele chamou a sua enteada, que seria sua sobrinha, que é filha da rainha Herodíades, e com o irmão dele. Então, seria sua sobrinha. Pra dançar, a Salomé. Chamava, vem Salomé, vem dançar. Tá todo mundo aqui, tá todo mundo brincando, se divertindo. Vem também, vem brincar, vem dançar. E ela era muito bonita, ela tinha 17 anos. Ela era linda, o cabelo dela era longo, ela era maravilhosa. Daí ela falou, não, eu não quero ir. Eu só vou se você me der alguma coisa. Aí ele falou, já sei.
você dança e você me pede qualquer coisa que eu te dou. A mãe dela chamou ela e falou: eu quero a cabeça de João Batista. Aí ela, vou pedir isso então. Ela dançou e depois o padrasto dela perguntou: o que você quer? Aí então ela pediu a cabeça de João Batista. O rei, como tinha prometido para ela, teve que mandar cortar. Cortou a cabeça e ela pediu uma bandeja. Então trouxe para todos verem a cabeça de João Batista. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever e dar o seu like. Beijinhos e até o próximo vídeo. Tchau!